Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, mais um dia com vocês aqui. O nosso tema de hoje é Tudão do Ser Amado, pessoal. Pensamentos, sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. Mentaliza o seu objetivo, mentaliza o que você quer, traz energia dessa pessoa para cá, para que possamos sim descobrir tudo dessa pessoa no nosso Tudão do Ser Amado, tá? Lembrando a vocês que é uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinar com a sua energia, faça uma consulta particular, tá bom, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Bom, pessoal, hoje o nosso tema é o Tudão do Ser Amado, tá? Pensamentos, sentimentos e atitude. Opção número 1, Nossa Senhora Aparecida. Opção número 2, Santo Antônio, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, São Lázaro. Opção 4, Nossa Senhora de Fátima. Para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa, é alguém que você está conhecendo, é alguém que você está paquerando, uma pessoa nova na sua vida. Quero lembrar vocês da promoção, onde eu respondo as 5 perguntinhas, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá pessoal? O nosso WhatsApp está na descrição do vídeo, tá? Então você dê uma olhada na descrição do vídeo, ou na tela do vídeo que tem o nosso WhatsApp, porque tem gente falando que não consegue o nosso número. É meio loucura isso, mas tudo bem. Então, adapte a sua situação, faça a sua escolha e vamos iniciar a nossa tiragem de hoje. E lembrando a vocês também que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, tá bom? Para quem escolheu a opção número 1, Nossa Senhora de Fátima, vamos ver os pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa. Tudão do Ser Amado aqui, ó. No nosso canal Enigma do Oriente. Opção número 1, Nossa Senhora de Fátima. Mentalize e vamos ver o tudão dessa pessoa hoje em relação a você. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês que aqui estão, tá bom, pessoal? Vamos ver aqui o nosso tudão de hoje. Pensa na pessoa que você já teve relacionamento aí, tá? Ou está tendo. Opção número 1 é para quem já teve ou está tendo. Os pensamentos dessa pessoa. Os sentimentos. Pensamentos, sentimentos e agora a atitude. O que essa pessoa vai fazer? Pensamentos, sentimentos e atitude. Tudão do ser amado para você. Traz a energia dessa pessoa para cá, hein, pessoal? Para você que escolheu aqui a opção número 1 da Nossa Senhora Aparecida, já de antemão, coloque seu nome nos comentários, coloque o nome das pessoas que você gosta, coloque seus objetivos, tá? Para que possa chegar até você tudo aquilo que você quer. Quem ama Nossa Senhora, coloque amém nos comentários aí. Bom, quais são os pensamentos dessa pessoa hoje aqui em relação a você, pessoal? Preste atenção, essa pessoa aqui é uma pessoa que quando pensa em você, ela pensa com carinho, ela pensa com atenção. É uma pessoa que vocês têm sim um relacionamento kármico, tá? Vocês têm uma ligação de outras vidas. E essa pessoa, quando pensa em você, ela deseja ter uma conversa com você. Uma conversa onde ela vai te esclarecer alguma coisa que trouxe para vocês um certo peso, tá? Ou esclarecer algum ponto de vista que essa pessoa tenha. Com essa conversa, ela acredita que vai te trazer uma tranquilidade, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela sim está mais fria porque ela quer ter essa conversa. Para muitos aí, realmente, vocês não estão se falando, estão afastados. Há um afastamento aí entre vocês, tá? Mas o que eu posso te dizer é que essa pessoa, ela realmente tem um sentimento por você ainda, gosta de você, porque tem um apego, tá?
Se a pessoa te vê como uma pessoa boa, é uma pessoa que sente um certo ciúme de você também, e além do desejo, ela ainda nutre esse desejo. Na mente dela, ela sabe a sua importância. Essa pessoa que reconhece que não consegue te esquecer, tá? E ela quer ter essa conversa justamente para poder trazer uma amizade para vocês ainda, para que vocês possam recuperar pelo menos a amizade. Essa pessoa pensa em você demais, tá? Demais, não é pouco não. E tem muito apego a você. E quer sim, e gostaria de ter a oportunidade de ter essa conversa com você. Na linha do sentimento, o que que essa pessoa sente por você? Sente amor, sente paixão, sente uma energia de alegria quando pensa em você. No coração, essa pessoa tem alegria ainda por você, tem amor, tem vontade de superar a barreira que possa ter acontecido entre vocês. Ou seja, essa pessoa aqui te ama, tem paixão por você, tem sentimentos, tem tesão. É uma pessoa que, pelo que ela sente, falo para você, ela pretende sim ter uma reconciliação pelo que ela sente, tá? Que ela tem o sentimento de consertar as coisas para poder voltar para o seu caminho. É uma pessoa que não está com você, porque nessa carta aqui eu posso te dizer, na carta das estrelas, que é uma pessoa que sente muito, muito, mas muito sentimento por você. Essa pessoa aqui, ela gostaria de renovar as coisas entre vocês. E de novo fala de conexão. Vocês têm uma conexão muito forte. Essa pessoa aqui, como eu posso dizer, ela reconhece, tá, que você é o amor realizado dela. Ela reconhece que você amou ela ou ama ela ainda, assim como ela gosta de você e ama você. Então essa pessoa, ela entende que você a completa, tá? Então na linha de sentimentos, vocês têm uma sintonia ainda. Vocês ainda estão conectados, tem uma sintonia, existe amor de verdade entre vocês. Por isso esse apego que sai na linha da mente dela, tá? Essa pessoa está muito apegada a você e não consegue te esquecer. Igor, e o que ela vai fazer? Pessoal, essa pessoa aqui, a pretensão dela é deixar essa situação evoluir para tentar se comunicar com você. Ela entende que o único meio para poder ter uma melhoria da situação de vocês é uma conversa. E assim ela pretende fazer, ela pretende agir para ter essa conversa com você. E essa conversa vai ser uma conversa esclarecedora, vai trazer benefícios, tanto para você como essa pessoa, tá? Por quê? Porque aqui há sentimentos. Hoje o que essa pessoa sente por você parece que cresce, não diminui, entendeu? E essa pessoa entende que o momento é um momento muito bom para ela ressurgir, para ela sair dessa paradez. Por quê? Para muitos aqui, você não tinha nem notícia dessa pessoa. E para quem tinha, ela estava muito afastada. Então eu vejo ela aproveitando essa oportunidade, ela saindo dessa paradez, deixando as coisas fluírem, porque existe amor, existe vontade sim de ter alegrias, existe vontade sim de comemoração. Há um renascimento de uma amizade, renascimento de um futuro amor. Ela entende que quer renovar o ciclo com você. O ciclo é o de aproximação. Por quê? Depois dessa conversa, será aberta portas entre vocês, onde vocês vão ter uma sintonia melhor. E a conversa é boa para esclarecer muitas coisas que estão ocultas, né? Ou até mentiras que foram contadas aí. Adapte a sua situação. Essa foi a tiragem número 1, que é a Nossa Senhora, da energia da Nossa Senhora de Fátima aqui, né? Da opção da Nossa Senhora. Se você achou que não combinou com a sua energia, faça uma consulta particular, o WhatsApp é o 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos e temos também as 5 perguntinhas onde são respondidas por chamada de WhatsApp, tá? Por áudio de WhatsApp, ok? Participe dessa promoção aí, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Deixe nos comentários o seu nome, o nome da pessoa que você gosta, para a corrente de oração. Para que Nossa Senhora Aparecida abençoe seus caminhos hoje, amanhã e sempre. Quem tem fé, sabe que a fé remove montanhas, tá bom? Quero mandar alô ao pessoal de Niterói, pessoal de São Gonçalo, Maricá,
Itaboraí, pessoal da Barra da Tijuca, Copacabana, Ipanema, Leblon, pessoal da Baixada Fluminense, Teresópolis, Petrópolis, Campos, Búzios, todo o Rio de Janeiro ligado no canal Enigma do Oriente, todo mundo de São Paulo, Grande São Paulo, pessoal ligado demais aqui, pessoal da Bahia, Recife, Goiás, Goiânia, Natal, Acre, gratidão a todos vocês. Vamos na opção número 2, Santo Antônio. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa também, vamos ver aqui o tudão dessa pessoa aqui, o pensamento, os sentimentos e a atitude. Mentaliza essa pessoa, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá. Lembrando que a opção 2 são para pessoas também que já tiveram relacionamento com essa pessoa, tá bom? Canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês por mais um dia, pessoal. Mentaliza aí, por favor, e vamos ver. Opção 2 de Santo Antônio. Os pensamentos dessa pessoa em relação a você. Os sentimentos. E a atitude, o que essa pessoa pretende fazer? Qual é a pretensão dela? Então, pessoal, para quem escolheu a opção 2 de Santo Antônio, quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você que está vendo esse vídeo agora? Bom, essa pessoa entende que a história de vocês acabaram, aí aconteceu alguma coisa, onde trouxe uma destruição no relacionamento de vocês, uma separação, um afastamento. Mas o mais legal é que essa pessoa entende que essa separação, esse divórcio aí, ocorreu também por falta de maturidade de ambos, né? E essa pessoa tem o desejo de consertar isso. Essa pessoa entende que na mente dela, pessoal, ela está tomando coragem, iniciativa, coragem, força para tomar uma iniciativa, tá? Para poder tentar ser uma resolução dessa situação aqui. Essa pessoa aqui também, eu falo para você, que ela pretende deixar as coisas fluírem, porque essa pessoa entende que ainda tem caminhos com você. Por quê? Tem desejo por você e tem a vontade de construir a família dela de novo com você. Ou de construir os projetos que ela tinha para vocês. Essa pessoa aqui, quando ela pensa em você, pensa com paixão, com amor e com desejo. Aqui existe uma vontade da parte dessa pessoa de trazer uma segurança e uma estabilidade afetiva para você. Essa pessoa entende, gente, que a relação de vocês era uma relação sólida, era uma relação boa, e isso que ela quer resgatar, ela quer tentar resgatar isso. Essa pessoa tem sentimento verdadeiro por você e vejo ela querendo sim tomar uma iniciativa. Ela já pensa nisso. É como se essa pessoa ficasse assim: poxa, eu vivia tão bem com aquela pessoa, a gente se dava tão bem. Por quê? Onde ela está, as coisas não andam tão boas como ela achou que poderia ficar. E essa pessoa aqui tem sim essa pretensão de tentar corrigir essa situação com vocês que estão vendo esse vídeo aí. E vejo ela mandando algum tipo de mensagem, algum tipo de comunicação aí. Ela ressurgindo de nada, do nada, para tentar reconstruir uma história com você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela decidiu, realmente decidiu, na linha do coração dela, tá? Passa hoje um sentimento de decisão, de demonstrar a atração física que ela tem por você. Essa pessoa aqui tem vontade, desejo por você. Ela não demonstrava os sentimentos, mas ela decidiu demonstrar os sentimentos. Por quê? Porque essa pessoa é uma pessoa que ela acha que você é uma pessoa maravilhosa para a vida dela. Por isso eu vejo ela tomando sim uma iniciativa. Na linha do coração, ela está com a mesma vontade da mente. Ela quer ser, ela quer agir, ela quer lutar pelo amor, ela quer lutar por você. Por quê? Tem amor, vejo coragem nessa pessoa e vejo a carta da Roda da Fortuna, que fala de uma grande movimentação trazendo notícias para você. A roda, gente, uma hora você está embaixo, outra hora você está em cima. Ou seja, essa situação aqui tendo uma evolução, a situação mudando e vocês sendo beneficiados, um novo ciclo acontecendo,
mudanças positivas acontecendo para você são mudanças que vão trazer estabilidade para sua vida, tá? O destino está intervindo e trazendo a sorte para você, para vocês terem sim uma chance de ter uma reconstrução da sua vida amorosa com essa pessoa. Porque muitos que escolheram esse montinho querem isso, tá? E são pessoas que estão desacreditadas. E aqui o destino, na energia de Santo Antônio, fala para você acreditar na situação que você vai ter melhoras. Por quê? Vai chegar um momento de transição na sua vida onde a justiça está sendo feita, tá? E veja aqui a sorte do seu lado. Até porque o relacionamento de vocês tem sim ligações kármicas de outras vidas, tá? Vocês têm sim um fundamento para estar juntos. Não é por acaso que vocês se conheceram, tá, gente? Então a história de vocês definitivamente não acabou. E essa pessoa está com muita coragem de tomar iniciativa. O que ela vai fazer, Igor? Vai te chamar para ter uma conversa. Essa pessoa aqui, ela está muito ligada a você em pensamentos. Ela puxa a sua energia, ela pensa em você direto. Ela está com mais clareza do que ela quer, ela sabe o que ela quer. E ela botou como ponto de partida essa reaproximação com você. É uma pessoa que tem sentimentos por você, ainda tem. Essa pessoa gosta de você. De novo, outra carta que fala de conexão. E vejo ela acreditando muito no sucesso que vai ter ao te procurar. Essa pessoa entende que você também está muito ligada a ela, que você também não esqueceu, tá, gente? Aqui eu falo para vocês, pode renovar suas esperanças que essa pessoa aqui vai te procurar sim, tá? Essa pessoa aqui tem sentimentos por você, gosta de você e vejo total probabilidade de vocês sim terem uma conversa aí para poder tentar se acertar. Essa energia foi de Santo Antônio. Coloque nos comentários, tá? O seu nome, o nome dessa pessoa, o nome das pessoas que você quer que consiga assim, os benefícios da vida, assim como você. Coloque seus objetivos para que Santo Antônio abençoe a sua vida. Gente, vamos acreditar, vamos ter fé. Quando a gente tem fé, o universo traz para a gente o que é nosso por merecimento. Coloque isso na mente de uma vez por todas. Olhe nos comentários quantas pessoas estão conseguindo seus objetivos. Bom, o WhatsApp é para você participar da promoção de 5 perguntas. É o 2198-655-6776. Jogamos búzios, tarô e baralho cigano. Essa promoção eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, tá bom, pessoal? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Essa foi a opção 2 do Santo Antônio, esse santo maravilhoso. Quero mandar alô pro pessoal do Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Cuiabá, Pernambuco, Alagoas, pessoal do Espírito Santo, da Bahia, Salvador, pessoal do Acre, Natal, Recife, Manaus, Amazonas. Gratidão por vocês estarem aqui no nosso canal, pessoal. Canal Enigma do Oriente. A opção 3 é do poderoso e maravilhoso São Lázaro, pessoal. Tudão do Ser Amado, opção 3, opção de São Lázaro. Lembrando que é para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá bom? É uma pessoa que você está conhecendo, é uma pessoa nova na sua vida, ou até mesmo uma pessoa antiga. Mentaliza essa pessoa, por favor, traz energia dessa pessoa para cá. Tudão da pessoa que você gosta. Olha que gostoso. Olha a vantagem que você tem. Você vem aqui para o canal Enigma do Oriente, aí você vem, descobre, sabe tudinho, aí você já vai na boa, né? Você não tem erro. Já sabe o que a pessoa sente, já sabe como vai acontecer as coisas. Por quê? Porque o canal Enigma está aqui para te ajudar, né? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho. Tudão do Ser Amado, opção 3, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui, pessoal. Pensamentos. Quais são os sentimentos? E a atitude, o que essa pessoa vai fazer? Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Mentalize esse ser amado. Bom, pessoal, para você aqui do número 3, quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você aqui? Bom, gente, essa pessoa aqui é uma pessoa que quando ela pensa em você, ela pensa em possibilidades, tá?
Essa pessoa aqui, ela busca um equilíbrio nessa situação com você. Por quê? Essa pessoa sabe que vai ter que fazer uma escolha entre dois amores, tá? Você e uma outra pessoa. Pode ser uma pessoa que essa pessoa não esqueceu, ou pode ser uma pessoa que ela realmente possa estar ainda. Mas o que eu vejo aqui, que você que está vendo esse vídeo aí, na mente dessa pessoa, você é a pessoa número um, você é a pessoa que vai ser beneficiada. Porque essa pessoa aqui tem muito desejo por você. Eu vejo uma evolução rápida dessa situação, aonde vai trazer para você uma notícia inesperada que você vai gostar bastante. Essa pessoa te deseja muito, é uma pessoa que tem orgulho de ter você ao lado, é uma pessoa leal a você e vai te fazer um convite. Exatamente, essa pessoa deseja sair com você, tá, gente? Vai aproveitar essa oportunidade. Eu vejo muita leveza, muita alegria e concretização desse fato com você. Ou seja, aqui a pessoa quer te levar para sair, o pessoal já tem sentimento por você. Aqui fala que o melhor para vocês ainda está por vir, vai ter um encontro íntimo entre vocês, sim. Eu vejo aí essa pessoa celebrando esse encontro com você e vejo aqui uma oportunidade muito grande de vocês terem um equilíbrio, tá, na área sentimental com essa pessoa. Essa pessoa é muito honesta, tá? E está gostando de você, mas ela sabe que ela vai ter que fazer aqui uma escolha entre você e uma outra pessoa. Ou também pode ser você que tenha que fazer essa escolha, adapte à sua situação. Aqui eu falo para você, na linha de sentimentos, o que essa pessoa sente por você no dia de hoje? Pessoal, essa pessoa aqui, quando é falado, quando é perguntado na linha de sentimento que ela sente por você, ela sente um equilíbrio, ela sente que te conhece, ela sente que a sua essência já preenche ela. Por quê? Porque vocês têm ligações kármicas, pessoal. Aqui eu vejo essa pessoa hoje com muita honestidade, tá? Com muita ética. Ela sabe o que ela sente. Ela tem desejo por você, gosta de você. E isso aqui, gente, está virando sentimentos. E ela entende que vale a pena lutar por você. Ela não vai desistir de você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que, quando pensa em você, ela pensa com alegria, ela pensa em se comunicar, tem ciúmes de você, te vigia. Ela, quando não está perto de você, ela quer mandar mensagem toda hora. Essa pessoa está apaixonada por você. E como ela vai agir? Ela vai deixar fluir, ela não vai segurar isso, ela vai se permitir viver isso. Por quê? Ela acredita com você, ela vai ter esse sucesso que ela tanto queria, uma mudança positiva na vida dela. E vejo aqui que essa pessoa está amando ser conquistado por você ou conquistada por você. Tem muita paixão aqui no ar em relação a vocês, tá? Aqui a conquista vai acontecer, vocês vão ter um relacionamento. Carta 8 de ouros fala o quê, gente? Fala do momento da colheita. Essa pessoa aqui, vocês vão colher esse fruto desse relacionamento. E aqui eu posso falar para você, paixão no ar, tá? Mas de novo fala que alguém vai ter que fazer escolhas aí, tá bom? Mas que vai ter relacionamento aqui, sem sombra de dúvida. É o que São Lázaro traz para você no tudão do ser amado aqui, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Lembrando que é uma tiragem para várias energias, se não combinar com a sua. Participe da promoção onde eu respondo às 5 perguntinhas. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Esse é o canal Enigma do Oriente. Essa foi a opção 2 de São Lázaro. 3 de São Lázaro, aliás. Coloque seu nome nos comentários, o nome das pessoas que você ama. Coloque seus objetivos, tudo aquilo que você quer para a sua vida. Mentaliza a sua vida e peça tudo que você quer, tá bom? Viva São Lázaro! Bom, pessoal, quero mandar alô ao pessoal de Portugal, pessoal da Argentina, pessoal da Venezuela, México, Chile, pessoal da Inglaterra, Holanda, pessoal do Paraguai, Uruguai, Japão, Egito, muita gente ligada no canal Enigma do Oriente e a todo mundo do meu Brasilzão, pessoal. Agora é o tudão do ser amado aqui, opção 4, Nossa Senhora de Fátima. Você vai mentalizar a opção número 4, vai mentalizar a pessoa e nós vamos ver aqui no tudão do ser amado. Lembrando que aqui, a opção 4, são para pessoas que nunca tiveram nada com essa pessoa.
É alguém novo que você está conhecendo, uma pessoa do seu passado, é um crush. Canal Enigma do Oriente, energia da Nossa Senhora de Fátima, pessoal. Vamos ver aqui se vai rolar esse novo amor, né? Será? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Opção 4, Nossa Senhora de Fátima, pensamentos, sentimentos e atitude. Coloque nos comentários aí o seu nome para participar da corrente de oração, para que a Nossa Senhora de Fátima abençoe seus caminhos, traga alegria, felicidade, amor, esperança, né, pessoal? Saúde, que nós estamos precisando bastante de saúde. E que possa acontecer tudo de bom na sua vida. Então coloque seu nome nos comentários, tá ok? Bom, para você que escolheu a opção número 4 da Nossa Senhora de Fátima, qual o pensamento dessa pessoa em relação a você, essa pessoa que você está de paquera? Bom, o pensamento dessa pessoa é um pensamento de sincronia com você. Aqui, muitos de vocês vão ter um começo criativo com essa pessoa. Essa pessoa pode ser mais jovem na idade ou no pensamento. Essa pessoa aqui é uma pessoa que, quando pensa em você, pensa realmente em trazer boas notícias, alegrias, de trazer mudança na sua vida, porque essa pessoa. Voz está falhando, pessoal. Porque essa pessoa hoje está apaixonada por você, tá? Simples assim. Essa amizade hoje já virou uma paixão. Essa pessoa está apaixonada e quer trazer uma transformação para a vida de vocês. Ela pensa demais nisso. O que ela sente, Igor? Gente, essa pessoa aqui, ela sente simplesmente vontade de falar com você toda hora. Essa pessoa sente vontade de saber tudo da sua vida. Por quê? Porque essa oportunidade essa pessoa não quer perder. É uma oportunidade de crescimento, é uma oportunidade de ter a família que ela sempre quis, de ter o relacionamento que ela sempre quis, de ter a concretização do sonho dela de ter um novo amor, de ter um amor verdadeiro, de ter compromisso com êxito, ou seja, namoro, noivado, casamento. Essa pessoa te quer, gente, te quer. Você trouxe movimentação na vida dela. Na linha do coração tem amor por você. Por muito tempo essa pessoa ficou indecisa, ficou paradinha lá, porque ela não sabia que o amor existia. Aí chegou você, papum, trouxe amor para ela, entendeu? Desse jeito. Então essa pessoa está encantada com você. Essa pessoa hoje, ela nutre um sentimento por você forte. E ela acredita muito que vai ter êxito nesse relacionamento com você, tá? Aqui eu falo para vocês, essa pessoa aqui está encantada e vejo sim total possibilidade desse relacionamento acontecer. Como ela vai agir, Igor? Bom, essa pessoa vai agir com honestidade, vai agir querendo a verdade sempre e vai trazer clareza para vocês e vai disputar você, seja com quem for. Essa pessoa tem outras opções, tá? Para muitos pode até ter alguém, mas ela só quer saber de você. Se ela tiver alguém, ela larga a pessoa para ficar com você, porque você está vindo com uma energia de mudança na vida dela. E para muitos que sabem que essa pessoa é solteira, ela tem a possibilidade de ter qualquer outra pessoa, mas ela quer lutar por você. Porque essa pessoa entende que você é a pessoa que mexe com ela. Esse é o canal Enigma do Oriente. Essa foi a opção 4 da Nossa Senhora de Fátima. Coloque nos comentários o seu nome, o nome da pessoa que você gosta, para que a Nossa Senhora de Fátima abençoe a sua vida, traga paz, traga luz, que todas as pessoas que estão vendo esse vídeo possam sim ter todos os seus objetivos realizados. Enigma do Oriente.